Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Como é que vocês estão por aí? Por aqui estou bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog. E hoje, do nada, sabadão, o boy resolveu ir lá pro outro lado, gente, simplesmente pra Campos do Jordão. Pois é, galera, dia dos namorados tá chegando aí, né? Eu acho que a intenção dele era fazer uma surpresa, mas ele falou assim: pega roupa de frio. Então, peguei minhas roupas de frio, já montei ali minha malinha e daqui a pouquinho estamos indo, gente. Eu nunca fui pra Campos, tá? E eu tô muito ansiosa, gente. Primeira vez que eu vou, né, pra lá. Eu quero compartilhar o máximo possível com vocês como é que vai ser. Então, espero que vocês gostem aí da nossa companhia. Eu tô sorrindo, tô boba. Ele tá tomando banho ali, daqui a pouquinho a gente já vai, tá bom? Agora são 1h30, mais ou menos, da tarde de sábado. Fechou? Tô bonitinha aqui porque eu tava gravando alguns conteúdos lá pro Instagram. Então, que bom que eu já estou pronta, né? Só partiu. Então, eu espero que vocês gostem. Já clica no gostei, se inscreve, comenta aqui embaixo também, tá bom? Vai interagindo aí comigo durante o vídeo. Fechou? Bora. Olha que gata maravilhosa ela, gente. E esse meu Tá cabelo? bonito, aqui, ó. Mostra aí sua beleza. Dá um hello pro meu vlog. Segue. Dá um oi, tudo bem com vocês? Oi, tudo bem? Desenvolve. Boa tarde, vamos embora. Gente, estamos aqui na fila da balsa. Nossa, estamos. Não, olha aí. Que gata maravilhosa. Foto. Estamos aqui na fila da balsa. É, agora são 3 e alguma coisinha. A gente vai conseguir pegar essa balsa de 3h30. E é só pra mostrar minha beleza aqui mesmo, compartilhar com vocês, né? Um pouquinho do nosso momento. E, gente, essa blusinha aqui, ó, deixa eu até fazer meu marketing, né? Na Souza Store, tá bom? Acessem lá, façam sua comprinha, façam igual o boy. Gente, o boy fez uma comprinha pra me ajudar, viu? Comprou pra minha pessoa. E essa blusinha aqui. Você viu que rápido chegou? Chique demais, hein? Muito rápido. Então, pra quem tiver interesse, ó, blusinha de tricô, eu sem sutiã mesmo, né? Tchau, obrigada. Então, tem lá na loja. Fechou? Então é isso. Nossa, I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be. Chegamos, gente! Ó, nosso look da. Agora que eu vi! Nossa Senhora, gente, chegamos em Campos! É, meus queridos, climinha completamente diferente. Né, tá, a média de que eu vi na temperatura ali tava 7 graus, tava marcando. Agora eu tô chique, ó. Tá friozinho, hein? Aí chegamos, vai estacionou ali e vamos dar uma andada, galera. Vou mostrar pra vocês aí um pouquinho, né? Vamos conhecer um pouquinho de Campos do Jordão. Olha isso, gente. Estamos aqui no centrinho. Muito iluminado. Barzinho, negocinho, tudo com lareira ali, ó. Chique demais. Nossa, muito bonito. Pista de patinação. E estamos aqui batendo perna, conhecendo um pouquinho, né, gente? A parte do centrinho aqui não é muito grande, não. Mas tem muita coisa ao mesmo tempo, entendeu? É, tem muito barzinho, bastante lojas também, né? De roupa, acessório, etc. Coisas de brinquedo, como vocês viram,
roda gigante, ó. Tá passando aqui na parte que tem esses caminhãozinhos, carrinho pra criançada. É, carrossel tem ali na frente. Então é, tem programação pra todo mundo, desde adulto até pras crianças, tá? E é... enfim, gente. Muito, muito linda a cidade. Primeiras impressões, assim, muito, muito bonita mesmo. Bem organizadinha, era que eu estava vendo, até falei com ele. Que tudo bem organizado, sabe? E limpinho. Muito bonito mesmo. Então, bora continuar andando. Ah, daí eu gravei pra vocês um takezinho ali da parte do gelo, né? É uma pista de gelo que tem ali. E tem um professor lá, o cara... quer dizer, os professores no geral, né? Mas tinha um que tava meio que dando um show lá. O cara manja demais, muito da hora. Aí uns caindo e tal. Mas bem legal. Pista de patinação. Estamos voltando ali pro centrinho. Nós estávamos ali na parte de baixo. Que é meio que uma pracinha, sabe? Tem coisinha de churro, de crepe. Aí aqui pro centrinho é mais barzinho e loja. Esses gadeados aqui eu quero saber pra quê. Ah. Aí. Não é um som do povo, eu acho. Parece aquele remédio. Esse é o nosso empreendimento. Esse é o apartamento de vocês de férias. Caraca! Chique, né? Tem aqui o aquecedor. Olha! Vocês cozinham? Eu cozinho. Oh, pronto, vou te ver. Ela cozinha só com, né? Você é dela? Oh. Ai, de você falar que não. Ó, é tudo equipado, tá? Ai, meu Deus, eu vou falar, não vou expor o nome do coelho. Mas aqui tem música. Errado. Não, depois eu quero conversar com você. Eu tô puta indignada, velho. Era pra ser um passeio maravilhoso. O cara foi comprar terra em casa. Depois eu explico pra vocês. Bora voltar pro passeio. Depois eu papei. Você tá doido, é pra acabar com o piquinho de Goiás. Rolê top, ficar sentado lá escutando pra você, acho. 11 horas da noite, saímos da nossa reunião, aí viemos aqui. Tem uma hora comprando casa, investimento, apartamento. Aí já viemos aqui pro centrinho de novo. E paramos num lugar aqui chamado Beco Bar e Restaurante. Aí pedimos fundi. Gente, a única vez que eu comi fundi na minha... ah, não, mentira, teve mais de uma vez. Foi na... já. Obrigada, viu? Pode. Esse é o fundi de vocês mesmo, né? Isso, aham. Aí pedi, enfim, comi duas vezes na vida. Daí pedimos aqui o festival. Daí vem carne, linguiça e frango, queijo, pão e os de doce também, tá bom? Isso, vamos esperar aqui e comer, né, gente? R$189, tá? Então... vai, bota aí na chapa. Churrasco. Eu não me importo se nós não somos bem assim. É tudo real. Morango é o primeiro que vai acabar pelo visto. Morango é o primeiro que vai acabar pelo visto. Eu sou pra te criticar, pra se constranger. Ai, Jesus. Meus. Opa, achei que tinha sujado, que susto. Meu, que frio, velho. Gente, fomos ali naquele que eu falei pra vocês, Becos, né? Muito bom. Gostei muito do fundi. Valeu muito a pena. E ó, os trambiqueiros, gente, trouxe o resto do chocolate do fundi embora. Vocês têm noção? É porque esse chocolate do fundi, ele é um blend. Não é nem o ao leite, nem amargo. Perfeito. Daí botamos no copinho.
Gente, tá muito frio. É pra lá, a gente veio de lá, né? Hã? A gente veio de onde? Ai, que dó, olha. Olha, nossa. Olha na rua, meu Deus do céu, que esse frio. Mas valeu muito a pena, gente. Muito bom. Vim aqui tomando. Meu Deus. Uma vez na vida. A gente veio daqui, ó, não foi? Ah, não, a gente veio daquela subidinha, né? Então, você gosta do outro lado. Já sei. Na beira pega aqui. Ou é de lá? Hum? Ou é de lá? Eu lembro que tinha uma rua assim. É bem na esquerda, né? É, não é lá? Não é lá? Descendo ali? Subindo ali? Ah, eu não sei, tô com você, eu não lembro. Ai, que frio. Gente, o pior, a gente nem sabe onde vai dormir. Procurar um lugar pra dormir, ver se vai ter, né? Porque agora já são... Cara, eu tô com medo do frio. Agora já são meia-noite, né? O carro ficou lá no estacionamento e o cara falou que fechava meia-noite. Então tem que buscar pra gente não se perder, né? Nossa, mas tava bem gostoso. Ó. Vai lá pra comer muito chocolate. Misturado num leite. É, gente, já tá ficando bem vazio. Não tem quase ninguém, todo mundo fechando tudo. Bora, amanhã nós passamos mais. Tchau, tchau. Como eu falei pra vocês, estamos sem destino pra dormir, né? Aí a gente veio aqui pegar o carro. Aí o senhorzinho que tava esperando, né, tadinho? Só a gente, só faltava nós sair do estacionamento. A gente perguntou pra ele de lugar pra ficar aqui perto, né? Ele falou que tinha um apartamento disponível lá onde ele mora. Que disse que é um lugar top, chique. E, gente, a última vaga. R$1.700 de hoje pra amanhã. Óbvio que não vamos, né, gente? Então, vamos procurar algum outro lugar um pouquinho mais afastado, né? Então, é isso. E, gente, deixa eu aproveitar e contar pra vocês a história. Pode ir contando? Você vai precisar de mim pra pesquisar alguma coisa, não, né? Pode contar a nossa história aí. Contar a nossa história, gente, que agora a gente é investidor. Ai, gente, eu tô rindo pra não chorar. O que acontece? Estávamos bem plenos andando ali no centrinho, como vocês viram. E aí parou uma moça com indicação de lugares. Indicou passeios, indicou lugares para comer e tal. E aí a gente perguntou para ela referente ao lugar para dormir, né? Se ela conhece, se ela tinha alguma indicação de pousada e tal. Aí ela falou bem assim, ai, vamos ali que a gente dá uma olhadinha. Beleza, não falou preço, não falou nem nada. Levou nós lá. Levou nós num lugar que eu já estranhei. Um lugar assim que começaram a pedir dados da gente, sabe? Tipo nome, data de nascimento, essas coisas. E aí a mulher conversando, daí falou que ia passar pro gerente dela, como que era? Ia chamar o gerente dela pra ele conversar com a gente. Tá. Aí veio esse gerente e levou nós pra uma salinha. E, gente, ele começou a falar uns assuntos de investimento. Começou a falar de investimento com a gente. Aí tá, daí Adão foi lá e perguntou de novo do apartamento. Ele falou, não, mas daqui a pouco a gente já vai ver o apartamento. Beleza, conversamos. Ele falou, né? Falou. Aí a gente pegou e saiu, tinha um carrinho esperando a gente lá. Na porta desse lugar que a gente tava. E aí levou nós pro apartamento. Eu achei que era o apartamento, né? Tipo, pra gente poder dormir, perguntar os valores e tal. Aí ele foi, mostrou o apartamento e tal. E, gente, era pra comprar uma fração do apartamento, pra investir. Ai, gente, eu já comecei a ficar agoniada. E li esse cara falando. Achamos que tinha acabado. Ele levou a gente de novo pra sala dele. E começou a falar daí mais sobre a empresa e falar sobre os valores e tal e tal. Aí depois veio outro cara, outro gerente. Ai, gente, eu só sei que nessa brincadeira a gente ficou uma hora e meia, mais ou menos, eu acho, né, meu bem? Uma hora e meia. Vocês têm noção? Alugando nossa mente. Alugando a mente, tipo, insistindo pra gente investir. Comprar ação, exatamente, comprar ação. E, cara, eu fiquei chateada porque, assim, a moça... Ela teve, assim,
Eu fiquei chateada porque ela em nenhum momento falou que seria isso, entendeu? Tipo, ela tava indicando um lugar pra gente de comer, de... A princípio a gente foi lá pra ver lugar de pousada, pra gente ter uma noção do valor pra dormir. Aí quando chegou lá, eram os caras querendo... Cara, showroom. Um showroom. E aí começaram a alugar a mente da gente falando que era só hoje, que amanhã já não tinha mais, e o valor é pra dar um de entrada e que não sei o que. Ai, gente, assim... Então já fica aí o alerta pra vocês. Se alguém parar vocês na rua e falar de indicação de restaurante, essas coisas, não vou generalizar, né, óbvio. Mas pelo menos essa moça, eu lembro até o nome dela, mas não vou falar. Cara, foi muito na má intenção, que ela sabia do que se tratava e não falou. Entendeu? Não tinha nada a ver. A gente foi com o pensamento de que ia procurar uma pousada pra dormir e os caras falando de investimento. Não, nenhum momento, gente, nada a ver. Entendeu? Mas enfim, a gente ficou quase 2 horas lá, uma perda de tempo e não parava de falar. E aí saímos agoniados. Vai fazer o que, né, gente? Experiências, então, história pra contar. Mas a gente saiu de lá rindo e querendo, assim, surtar ao mesmo tempo, gente. Mas é isso. Bora lá. Procura algum lugar pra dormir e depois atualizo vocês. Tá frio, hein? Muito frio, 7 graus. 7 graus. Não tô sentindo o dedo. Hey, gente! Dia seguinte, domingão. Ontem não gravei mais nada pra vocês porque a gente foi atrás de uma pousada, né? Ficamos ligando. Achamos algumas. Uma era R$500, outra era R$700 a diária. Aí achamos essa daqui que foi por R$398. Aí só chegamos, tirei maquiagem, tirei lente e fomos dormir bem quentinha, estava muito frio. E essa pousada aqui já vou indicar pra vocês, tá? É pousada Araucária, fica próximo do centro aqui de Capivari. E olha só pra vocês verem, quartinho, vai maravilhoso ali. Bom dia, dormiu bem? Tudo bem, graças a Deus. Tomar um café agora, né? É, tomar o café da manhã que você tá esperando nós, que é com horário marcado, tá? Achei bem legal. Aí o banheirinho, com a duchona quente, que nós tomamos banho, bem quente mesmo. Enfim, basicão, mas tem tudo que a gente precisa, né? Só pra passar a noite. Então bora tomar um café agora. Bora, boy. Café da manhã tomado, gente. Quem tiver por aqui e quiser um lugar simples, super indico pra vocês ali a pousadinha, tá? Pousada Araucária, como eu falei pra vocês. O café da manhã tava muito bom mesmo. Eu comi bastante fruta e comi pão com ovo. Tinha uma torta lá de queijo e presunto e bastante café com leite. Que esse tempinho, ó, vale muito a pena. É muito, muito bom e bem pertinho, como eu falei pra vocês, né? Então, buchinho cheio. Já saímos do hotel. Agora vamos dar mais um rolezinho. E é isso, gente. Eu gostei muito da pousadinha. Óbvio que quando as pessoas se programam mesmo pra vir pra cá, eu acho que fica mais barato ali. E óbvio que tem outras opções também, né? Pra quem quer uma coisa mais luxuosa, tem umas pousadas que tem hidro, essas coisas, né? Mas como a gente era só pra dormir mesmo, valeu muito a pena, gostei bastante. Então, é isso. Saiu um solzinho, mas mesmo assim tá frio. Estamos aqui na fila da bilheteria para ir no teleférico, gente. Que é um negócio que passa aqui em cima, ó. Sabe? Tipo bondinho, essas coisas. Tá enorme. Tanto a fila da bilheteria quanto a fila do embarque. Agora são 11h30. Vamos ver que horas que a gente vai conseguir. Ah, esse aqui que é aberto, ó. Ó, tá vendo? Ai, doideira. A gente vai naquele ali, ó, que é o fechado. Aí tem o que é cadeira aberta. Esse é cabine e esse é cadeira. Licença. Saudade, você já tá com isso.
Olha pra mamãe. É roda direto, né? Igual a Fiana, né? Olha, olha pra mamãe. Viva! Viva! É roda direto. Você já viu o jeito de sentar e levantar. Olha, gente. Vai, Fabi. Aqui, ó. Como que pode, né, velho? Que doideira. Olha a vistinha daqui de cima, gente. É que nós devemos andar de bondinho, mas o carro chega aqui. Muito legal ali, gente. Esse que a gente veio foi de cabine. R$60. Aí é incluso a ida e a volta, né? A ida e a volta. A veinha ficou desesperada uma que veio com a gente ali, gente, porque o bondinho ele meio que não para pra você entrar. Aí quase que ela caiu. Mas é isso, ó, barzinho. A vista é louca. Olha isso. Eu acho que não dá pra ter noção assim pelo vídeo. Bem mais bonito pessoalmente. Ó, chegamos aqui mais pertinho da beira e olha isso. É muito lindo, gente. Muito bonito mesmo. Muito alto também, né? Ali o cabininha que a gente veio. Tem música. Hora de ir embora, 2 horas em ponto, gente, muito, muito bom, amei o passeio, foi muito legal, deixa eu falar pra vocês, como vocês viram, a gente foi lá no, naquele lugar ali pra comer, que ontem, devido àquele, aquela palestra de investimento que a gente teve, que eu falei pra vocês, forçada, né, aí eles deram um voucher pra gente, de R$120 pra comer naquele lugar ali. Então, ou seja, a palestra é que no fim valeu um pouco a pena. Ai, eu fiquei com medo. Não dá certo não, mas deu, gente. Daí a gente pediu a picanha lá na chapa. Não vou mentir pra vocês que eu acho que não era picanha, mas tava bom. E daí eu peguei uma caipirinha de saquê, aí pegou uma dose lá. E aí comemos e agora já vamos embora, né, gente? Saiu um solzinho. No sol tá ardido e na sombra tá gelado. Ó, o teleférico passando bem certinho. E o negócio do teleférico lá foi muito legal também, gente. Eu gostei bastante, vale a pena. Quer dizer, foi R$60. Eu não sei se eu falei o preço pra vocês, mas foi R$60. Que é 60 pra ir e voltar, no caso, né? Por pessoa. Mas foi legal, muito legal o passeio. Deu pra aproveitar bastante. Ontem fundi. Hoje uma picanha, o café da manhã tava top. Não comi, gente, eu não comi muito porque eu tava muito cheia do café. Muito cheia mesmo. Mas mesmo assim deu pra comer e tava bom. Isso, bora voltar agora. Ilhas Belas. 8 horas da noite. Vim aqui finalizar o vídeo com vocês. E eu espero que vocês tenham gostado aí, gente, da nossa companhia, conhecendo aí eu, né, Natalinha, conhecendo Campos do Jordão. Resumindo, amei demais, muito, muito bom. Dica pra vocês aí, se alguém parar vocês na rua com indicação de restaurante, de passeio, não vou generalizar, tá, gente? Mas tomem cuidado, tá bom? No final das contas, a gente ganha R$120, né, pra comer no restaurante. Mas, enfim, se você não quiser perder teu tempo falando de investimento, não caia nessa conversa, tá? Então, chegamos, aí organizamos ali as coisinhas, fiz um banho. Agora eu vou, bora... Na verdade, gente, eu não vou mentir pra vocês. Desde que eu fui, eu não postei nada no Instagram, então eu acho que eu vou sentar ali um pouquinho pra postar as coisas e depois dormir, tá? Então, tô passando aqui, ó. Olha a sujeira, misericórdia. O tônico. Solução micelar multifuncional da Biang. Tá? E aí depois eu vou passar o meu epido pra acne.
Mas é isso, gente. Vocês já foram pra Campos? Tem vontade de ir? Me contem se vocês gostam de frio ou se não. É, essa moça que parou a gente, ela falou que é, da agora pra frente... É de junho? É de junho pra frente? Você não tá aparecendo, tá? Junho pra frente, que é a temporada. É a luz, moça. Ah, é a luz. Você tá se escondendo do vídeo. Porque você não tá aparecendo. Que é alta temporada. Inclusive, gente, uma curiosidade. Eu falei pra vocês, né, que Campos do Jordão é a cidade mais alta do Brasil. Muito interessante. Inclusive, quando a gente tava vindo, é porque eu mostrar no, assim por vídeo não é a mesma coisa de ver pessoalmente, né? Mas, cara, a hora que tá vindo, você vê umas paisagens, assim, surreais. Surreais, de montanhas, assim, vales e cidadezinhas. Por ser muito alto, né? A hora que você tá descendo, assim, você vê tudo. E aquele Morro do Elefante, super indico vocês a irem, tá? A vista de lá é muito linda. É, a moça falou também... Ah, tá. Que tem uma baladinha que só abre 4 vezes no ano. Vocês acreditam? Porque, falando em valores, gente, pensa num lugarzinho caro. Até o boy tava comentando, a gente tava falando sobre isso lá. Pra vocês terem noção, 2 Heineken que ele pegou, foi ali no centrinho, né? Mas ficou R$20, ou seja, R$10 a cerveja, água, tipo, o que é 5? 5, 6. Então, as coisas lá são absurdamente caras. Absurdamente caras. Principalmente ali no centrinho, né? Não sei se no restante da cidade é tudo assim. Mas o valor é bem salgado. Então, eu recomendo vocês irem com um pouquinho de dinheiro. É, porque tudo é muito caro, tá? Igual aquele teleférico. Só pra vocês terem noção. A gente nem fez o cálculo, né? Podia ter feito um cálculo de quanto foi gasto, né? Mas o teleférico, R$60. É, as doses, né? As doses, no dia, na hora que a gente chegou lá, né, ele foi atrás de dose de licor. 2 dosinhas, ficou o quê? 70? Uhum. R$70. Aí o teleférico, 60, né? E dei volta naquela parte de... Que a gente foi também na cabine. Não sei se os outros eram mais baratos, você que foi comprar? Mesma coisa. R$100. Até a moça que veio com nós, que querendo ou não, você vai indo com outras pessoas, né? Ela falou assim, nossa, a gente paga R$60 só pra isso. Porque é bem pouco tempo, né? Bem rapidinho. Mas eu acho que, sim, vale a pena porque é uma vista muito bonita lá de cima. Porém, também, a curiosidade, a gente não sabia. Nesse Morro do Elefante, dá pra ir de carro, tá? Então, eu indico vocês, tipo, irem de carro. Meu Deus, 4 minutos falando. Indico vocês irem de carro e, tipo, ou só descer ou só subir no teleférico, entendeu? Que daí, no caso, a gente subiu e desceu. Mas é o mesmo valor, né? Na verdade, é disfarce, gente. Disfarce. É o mesmo valor. R$60, pelo que eu entendi, tá? E o que mais, gente? Daí, o prato... Ontem, a gente saiu pra comer lá no fundi, né? Aí, o fundi foi cento... O total da conta, acho que deu 190 por aí, que foi o fundi. Eu não tinha pegado bebida, eu acho. Não sei se o pai pegou. Mas acho que o total deu uns 190, porque daí tinha cover e tal. E, enfim, tudo muito caro. Mas vale a pena, né, gente? Experiência. Tá bom? Então é isso, acho que já falei demais. Comentem aí se vocês gostaram da nossa companhia. Se tiverem gostado, clica no gostei, se inscreve, comenta, tá bom? Me segue lá no Instagram da loja também, que é o Nassos Store. Fechou? E é isso, um beijão e até o próximo vídeo. Tchau.